Vou colocar isso dentro do feijão. Ninguém sabe. Vamos ver, né? Alguém não gosta de cebolinha? Ops. Que foi? Alguém desligou o termômetro? Aliás, o... Alguém desligou! Alguém desligou o termômetro? Fecha a minha parte! Ah, mas é... Ah, tá. Outra. Tem que tirar mas isso aqui. Mas tem que ter isso aqui, você vai achar... É mais... Vai. E ela se joga no chão. Tássia, para! Tássia tá jogando, peraí. Tássia, para! Tássia, para! Que bacana! Escreve meu nome. Tá. Não, você... Eu acho que eu que sou ruim, não ganhei nenhuma. Vocês derrotaram com a gente. Legal, né? Oi! Vai riscar o carro, vai, Mara! Cheguei de crosses, ó! Desculpa! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Se eu pudesse.